Exportações gaúchas apresentam queda de 59,8% em outubro. Entidades empresariais se manifestam contra o reajuste de 16% no piso regional. Qualidade de vida e integração marcam a 29 edição da Olimpíada Estadual do SESI e o terceiro meeting de natação. As exportações do estado somaram 1,53 bilhão de dólares em outubro e representaram uma retração de 59,8% em comparação com o mesmo período do ano passado. Este é o pior desempenho para os meses de outubro desde 2009, auge da crise financeira mundial. O resultado foi puxado pela indústria, que registrou queda de 59,6% e respondeu por 92,43% do total embarcado. Mesmo desconsiderando a venda de uma plataforma de petróleo e gás, no valor de 1,94 bilhão de dólares, realizada no ano passado, os envios gaúchos ao exterior permanecem negativos. Menos 9,8%. Três setores tiveram as maiores influências sobre esse comportamento: veículos automotores, reboques e carrocerias, menos 42,9%. Tabaco, menos 17,8%. E máquinas e equipamentos, queda de 17,7%. As vendas externas de produtos básicos somaram 86 milhões de dólares em outubro e também tiveram forte redução, menos 70,1%, na comparação com outubro de 2013. Por outro lado, houve avanços em coque e derivados de petróleo, 31,8%, e couro e calçados, alta de 4,4%. O setor de produtos alimentícios de maior representatividade na pauta externa do Estado conseguiu apenas um pequeno crescimento de 0,5%, apesar de ter contado com o impulso do complexo carne da Rússia e da Venezuela. Em relação aos principais destinos das exportações do Rio Grande do Sul, a China garantiu a liderança, embora sua demanda tenha encolhido em 57,6%, adquirindo basicamente tabaco não manufaturado. A segunda posição ficou com os Estados Unidos, que diminuíram em 19,2% as encomendas de tabaco não manufaturado. Na sequência, veio a Argentina, mesmo tendo comprado 36,9% a menos. O país vizinho adquiriu gasolina. Ainda em outubro, as importações totais recuaram 23,3% em comparação com o mesmo período do ano passado, somando 1,16 bilhão de dólares. Com exceção de combustíveis e lubrificantes, todas as categorias de uso sofreram retrações expressivas. Bens intermediários, menos 32,3% e bens de capital, queda de 7,1%. Lideranças de Passo Fundo e Lagoa Vermelha estiveram reunidas com o presidente da Fiergues. O cenário político e a agenda empresarial de 2015 foi o tema do encontro. Em Lagoa Vermelha, a reunião Almoço foi realizada na Câmara Empresarial e Cultural. Depois do encontro, o heitor José Miller visitou as indústrias de móveis Barcelona e Divicar e as obras da Escola do SENAI no município. Já em Passo Fundo, o encontro aconteceu na Associação Comercial e Industrial de Serviços e Agronegócio. Nos dois municípios, o industrial destacou a responsabilidade dos governantes eleitos na realização de ajustes que são urgentes no Brasil, como a reforma tributária. Nós precisamos conseguir que a questão tributária que nós temos nesse país, muito complicada, quando se fala em simples e super simples, é porque nós temos o complicado e o super complicado na outra ponta Nós temos que fazer uma simplificação tributária, não se fala mais em reforma tributária porque parece que nós queremos pagar menos impostos. E se nós entrarmos numa reforma tributária, com toda certeza. Os prefeitos vão querer mais dinheiro, os governadores e o governo federal também. Não vão acabar caindo em aumento de impostos. Então, o que nós estamos pedindo é simplificação tributária. O CSRS participou da 60ª Feira do Livro de Porto Alegre na Praça da Alfândega. Além da programação tradicional, com saraus e oficinas, foram realizadas atividades para refletir sobre a inclusão. Com os olhos vendados, os participantes percorreram o túnel das sensações, despertando todos os sentidos. Ao participar da posse da nova diretoria da Câmara da Indústria, Comércio e Serviços de Portão, o presidente da Fiergs, Heitor José Miller, destacou que os empreendedores e suas entidades devem estar atentos para defender políticas voltadas a um bom ambiente produtivo. O novo presidente, Wilson de Paiva, assume o comando da SIX até novembro de 2016. A primeira rodada do Programa Gaúcho de Capital Inovador, chamado MET-DAY, reuniu na sede da Fiergs startups e empresas inovadoras com alto potencial de crescimento. Elas se apresentaram ao mercado após realizarem capacitações e encontros com mais de 25 possíveis investidores selecionados previamente. O trabalho é resultado de uma parceria entre a Federação das Indústrias do Rio Grande do Sul e a Agência Gaúcha de Desenvolvimento e Promoção do Investimento. O SESI Verão estará em Arroio do Sal, Tramandaí, Pinhal e Cassino a partir de janeiro, com atividades como aulas de ginástica na praia, avaliação nutricional, praia acessível, espaço para a prática de esportes, centro cultural com mini cursos de informática, Cozinha Brasil, rodada cultural e diversas modalidades de jogos. O termo de adesão foi assinado com as prefeituras dos municípios na sede da Fiergues. O SES Verão está em sua 14ª edição e tem como objetivo promover hábitos saudáveis para melhorar a qualidade de vida. Em 2014, o programa registrou 85 mil atendimentos. Os desafios para 2015 foram debatidos no Dia do Empresário da Indústria do Vale dos Sinos. A iniciativa foi do Programa de Desenvolvimento Associativo da Confederação Nacional da Indústria e realizado no estado pela fies O evento aconteceu em Novo Hamburgo com a participação de empresários da região. Os principais objetivos são estimular o associativismo, identificar dificuldades e desafios comuns, promovendo a atuação coletiva e apresentar alternativas que promovam maior competitividade das indústrias. Veja depois do intervalo: as mudanças na educação é o assunto do Indústria em Pauta. A atração pelo desconhecido. E a capacidade de inventar o próprio mundo fazem parte da natureza humana. Transformar estas vocações em profissões faz parte da natureza do Senai. São escolas técnicas de nível médio, uma faculdade de tecnologia e centros tecnológicos com capacidade de qualificar os alunos, certificar e desenvolver produtos para as indústrias. FIERG Senai Educar para transformar. A primeira convenção da área de educação do SESI-RS reuniu 520 colaboradores em Bento Gonçalves. O encontro proporcionou troca de experiências vividas em sala de aula e apresentou o alinhamento estratégico da entidade. Realizado no Hotel da Londra, o evento teve a participação dos funcionários das 48 unidades de educação responsáveis pelo atendimento em todo o Rio Grande do Sul. Se a empresa precisa se transformar, precisa ser competitiva, nós temos que estar preparados para isso. E ao juntar a, a, aquela base, né, aquele conhecimento, às vezes até tradicional em educação, e mostrar esses novos caminhos, nós conseguimos realmente traçar condições, estradas. Uh, boas estradas para que a gente possa efetivamente uh, uh, se tornar referência em termos de educação, seja educação formal, seja educação continuada, e especialmente educação para o mundo do trabalho, tão necessária na indústria brasileira. O presidente da Fiergs, Heitor José Miller, mandou sua mensagem através de uma apresentação holográfica. Já o diretor da escola perestroica, Felipe Anguinoni, falou sobre as mudanças no mundo e na educação. E destacou que a internet é o símbolo de uma revolução e exige colaboração, interdependência e dedicação. Durante a convenção, foram apresentados exemplos de boas práticas realizadas nas escolas. Educação é o tema da Indústria em Pauta desta edição, porque o mundo mudou e a educação também mudou. Filipe Anginoni, diretor e um dos fundadores da Perestroika está aqui conosco. Felipe, estamos preparados para essas mudanças? Pois é, estamos preparados. Depende do que significa preparado, de, de quem somos nós, né? A partir da, da integração de todas as pessoas, é, da conexão das pessoas a partir da internet, né? E essa mudança ela é, é inevitável. Ela, ela vai acontecer. Já está, já está acontecendo, em alguns, alguns casos já aconteceu, e, e tem gente que está preparado e tem gente que não está preparado Então, assim, não tem uma resposta definitiva. Eu acho que, assim, é, quem está preparado está aproveitando as oportunidades, porque tem gente que vê como uma crise, tem gente que vê como uma oportunidade de estabelecer novos negócios, novos formatos e novos sistemas e metodologias educacionais, né? Quem não está preparado ou está se preparando, para se adaptar ou está se preparando para morrer e no mercado de trabalho o que as indústrias podem esperar desse dessa novo, novo momento uh, Eu acho que assim no, no geral uh, as, as empresas e as indústrias devem se preparar para uma horizontalização das relações de trabalho no sentido que a gente está acostumado a um trabalho é, vertical comando controle com lideranças específicas gerentes, Gestores e, e uma, uma linha de comando de baixo para cima. E eu acredito que a gente deva se preparar para começar a receber pessoas prontas para operar num sistema mais horizontal e mais conectado, que são as pessoas jovens uh, que têm hoje, sei lá, 15, 16, 17 anos, pessoas até um pouco mais velhas, mas que vão começar a trazer esse software novo uh, e que vão. Tentar se enquadrar em sistemas que tenham isso, onde a decisão seja compartilhada, onde as uh, responsabilidades sejam comp compartilhadas, onde se espere um olhar de dono do funcionário e não um, padr um, um comportamento padrão. Então, acho que deve é, se preparar para duas coisas: uma, para esperar que isso vai ser cobrado da, da força de trabalho que vai entrar, e também se preparar, porque eu acho que é um formato que vai tornar tudo mais fluido e o funcionamento do trabalho melhor, mais adequado, tanto as tecnologias que estão surgindo, quanto as demandas que vão começar a surgir em breve. Obviamente que sempre vai ter exceção, sempre vai ter lugar que vai ser, vai, vai, vai ser um pouco diferente, mas eu acho que, no geral, a novidade que vem é essa. Felipe, muito obrigada pela tua participação e vamos torcer para uma educação melhor para o nosso país. Valeu, eu que agradeço. Atividades no Senai ajudaram a conhecer o trabalho na indústria. O Mundo Senai foi realizado em todo o Brasil com palestras, minicursos, mostras tecnológicas de trabalho dos alunos dos cursos técnicos, aulas demonstrativas e oficinas para a comunidade. O CEO e o fundador da Escola de Design de Negócios de Caos Pilot, Kristen Windeloff, foi o palestrante do segundo Meeting de Inovação Social promovido pelo ILRS na sede da Fiergues. No evento foram destacadas as perspectivas sobre como as empresas podem lucrar com uma orientação para a criação de valor social. Para reduzir os riscos e os custos relativos aos acidentes na empresa, o setor de borrachas recebeu uma cartilha de suporte tecnológico à segurança do trabalho em máquinas e equipamentos na indústria de artefatos de borracha. O lançamento foi realizado no Centro das Indústrias de São Leopoldo. O material se insere no Programa de Apoio à Competitividade das Micro e Pequenas Empresas, o PROCOMP, articulado pela Confederação Nacional da Indústria, em parceria com o SEBRAE. Anunciadas no Teatro do SES em Porto Alegre, as vencedoras do Prêmio de Planejamento 2014 do Programa Consultoria para Educação de Qualidade do SESRS. A distinção integra a sétima mostra de boas práticas. As escolas Municipal Antônio de Oliveira Carvalho de Capela Santana, Escola de Ensino Fundamental Garibaldi de Pelotas e a Escola de Educação Infantil Paraíso da Criança de São José do Inhacorá foram as três primeiras colocadas. Este ano, o Prêmio Planejamento registrou 52 inscrições de escolas públicas de 19 municípios do Rio Grande do Sul. A Consultoria para a Educação de Qualidade apoia as escolas participantes a desenvolverem práticas pedagógicas e de gestão focadas na melhoria da qualidade da educação. Qualidade de vida e integração marcam a 29 edição da Olimpíada Estadual do SESI e o terceiro Meeting de Natação. Veja a seguir. Para o SESI. A educação transforma curiosidade em descobertas, inércia em movimento, trabalho em qualidade de vida. Por isso, o SESI desenvolve projetos culturais, atividades esportivas, ações de responsabilidade social e de saúde aos trabalhadores da indústria e suas famílias. FIERC SESI Educar para Transformar. Entidades empresariais se manifestam contra o reajuste de 16% no piso regional. Líderes empresariais da Fiergues, Farsul, Fecomércio e FederaSul estiveram com o presidente da Assembleia Legislativa, Gilmar Socella. A reunião, convocada pelo parlamentar, discutiu o projeto de lei 222, que trata do reajuste de 16% para o salário mínimo regional. O encontro contou também com representantes do Sindipoa, CUT, Central de Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil, Comando Geral dos Trabalhadores, entre outras entidades. O problema é os 16% na pedida dos próximos acordos salariais. Então, a, a, o sujeito que ganha mais, ele vai ver que o salário dele será achatado. Então, ele também começa pedindo os 16%. Então, aí a negociação se torna muito difícil para os salários mais altos e diminuir dos 16 para algo palatável é muito difícil, então o número dificulta as futuras negociações. Integração, saúde, companheirismo e inclusão. Essas foram as lições que ficaram para os trabalhadores atletas que participaram da Olimpíada Estadual e do Meeting SESE de Natação e Atletismo. As competições foram realizadas em Bento Gonçalves, Garibaldi e Caxias do Sul. Mais de 1.300 industriários gaúchos participaram entre os dias 21 e 23 de novembro da 29 nona Olimpíada Estadual do SESI e do Meeting de Atletismo e Natação. Estiveram em disputa em 25 modalidades esportivas, envolvendo os colaboradores de 180 empresas do Rio Grande do Sul. Pelo segundo ano consecutivo, o esporte paralímpico entra na competição. Em 2013 foi o basquete e este ano o tênis de mesa. Suas vidas terão novos, novos sentidos a partir disso, podem ter certeza. Uma simples participação num evento como esse, muitas vezes, traz uma autoestima, traz uma alegria que modifica a vida da pessoa com deficiência e do seu arredor, dos seus familiares, dos seus amigos, porque vem nele é, com outros olhos, os vêm com outros olhos, certamente com mais qualidade com muito mais felicidade. Com quase uma década de participação nos Jogos, Valdair José da Silva, que conquistou a medalha de bronze nos 100 metros rasos do atletismo, vê um reconhecimento por parte da empresa, que investe no esporte e incentiva seu colaborador a participar das competições do SESI. Nossa empresa, sim, eles incentivam bastante a prática esportiva, eles dão incentivo para nós, eles apoiam nós. E principalmente o pessoal jovem que chega na empresa, sim, a gente busca... Ver com eles se eles já participaram de alguma, alguma, alguns esportes para trazer eles para a realidade que é o SESI. Que a maioria das empresas, hoje no Rio Grande do Sul, a maioria dos esportes é os Jogos do SESI. Então a gente procura pegar, incentivar esse pessoal para participar e a questão de saúde principalmente. Que eu acho que a, os esportes, a saúde é, é o mais importante. Um destes exemplos de empresário que valoriza a prática esportiva é Antônio Mazinã Proprietário da Akio de Bento Gonçalves, que desde 1997 está nos Jogos do SESI, ele encontrou uma brecha em sua agenda profissional para acompanhar de perto parte da competição. A nossa empresa trabalha 24 horas por dia, então tem três turnos de trabalho. Então eu vejo que o esporte proporciona uma integração entre os setores da própria empresa, entre os turnos de trabalho e. E a participação deles nas, nas modalidades esportivas cria um relacionamento muito grande com as empresas é, que estão disputando aqui no SESI. E o que, que traz para benefício para a empresa? É que, vendo desta forma, o pessoal que está de fora, os trabalhadores que estão assistindo e que presenciam essa nossa organização, essa nossa participação, eles são motivados a vir trabalhar na Acre. Uma solenidade festiva, mas ao mesmo tempo focada no desenvolvimento de melhorias para o setor. Foi assim a posse da nova diretoria do Sindicato da Indústria da Mineração de Brita, Areia e Saibro, do estado do Rio Grande do Sul, e da Associação Gaúcha dos Produtores de Brita, Areia e Saibro, realizada no Hotel Plaza São Rafael, em Porto Alegre. Pedro Reginato assume a presidência da entidade pelos próximos três anos. 4 mil pessoas estiveram no centro de eventos Fiergues visitando o 4 Congresso Sul Brasileiro de Avicultura, Suinocultura e Laticínios, Feira de Equipamentos, Serviços e Inovação, Avizulate 2014. O objetivo foi debater assuntos técnicos e científicos, a produção e o mercado. Na cerimônia de abertura, o ministro da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Neri Geller, destacou a pujança do segmento do agronegócio no país, com um elevado crescimento na última década. A Fiergues foi destacada nos 80 anos da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Para marcar a data de aniversário, a instituição promoveu uma homenagem a parceiros institucionais que têm contribuído para o seu desenvolvimento ao longo dos anos. Esta edição da TV Fiergues termina aqui.